Oi, gente, estamos indo oficialmente para a Europa e estamos indo de ônibus. Então a gente vai chegar lá em abril do ano que vem, tá? Eu confundi o horário do voo e eu perdi o voo para a Europa. Eu não perco o voo de São Paulo para o Rio de Janeiro, que tá cada meia hora, para a Europa eu perco. E assim oficialmente começo o doing shit na Europa. Parabéns, Bruna, parabéns. Vou gastar um rim, vou ter que vender meu cu aqui no aeroporto agora. E exatamente no momento que eu percebi que a gente tinha perdido o voo, que eu tinha confundido horário, sabe o que aconteceu? Apareceram umas 7 meninas. Bruna, tira uma foto comigo! Agora eu tô esperando a Iberia abrir a lojinha, porque tá fechada, que eles vão trabalhar o dia inteiro, pra ver se eu consigo comprar passagem pra hoje. Bom, gente, depois de muito sofrer nesse aeroporto, consegui comprar outra passagem. Outras, né? Gastei o dinheiro de uma vida. E 11 horas da noite estaremos embarcando para os Urapes. E Deus ajude que a gente chegue vivo inteiro. Bom, gente, depois dessa cagada, agora estamos aqui esperando o nosso voo, que sai 11 horas. Ficaremos um bom tempo sem internet. Sem snaps, mas eu faço os snaps, depois quando eu tiver internet, tipo, cai tudo. Daquele jeito lindo. Agora vamos entrar em 14 horas de voo. Quer dizer, 14 horas sem tomar banho, sem escovar os dentes, aquela delícia. Só que a gente sai daqui às 11 da noite e ao invés de a gente chegar lá 1 da tarde, que seria 14 horas, a gente chega às 6 da tarde. Obrigada, Fuso. Obrigada. Eu já não tô bonita agora. Imagina daqui 14 horas. Gente, o avião tá muito cheio. Reparem que tem muitas cabecinhas por todos os lados.